Fala galerinha, tudo bom com vocês? Me chamo Lucas, eu vou com mais um vídeo e hoje a gente vai jogar PUBG. PUBG. Tem o PUBG Lite. Eu ainda não baixei porque. Nem. Quem gosta de Lite? Eu não gosto. Eu não quero baixar o Lite porque ele é muito. Mas olha, consegui uma coisa nova aqui. Eu já tava jogando aqui. Espera. Opa! Dá pra de mudar agora. Eu tô em primeira pessoa porque eu gosto de primeira pessoa, né? Quem não gosta de primeira pessoa? Dá pra mudar? Parece que não dá pra mudar, não. Ah, dá pra convidar amigos. Que maneiro. Gente, vamos tipo aqui. Vou ver aqui, ó. Tem uns carros meio aqui. Tem net fraco. Erra. Gostei desse vídeo aqui. Nossa, esse aqui é muito maneiro. Mas, gente, antes de começar o vídeo, a gente vai jogar agora. Ah, antes de começar o vídeo, eu recomendo vocês deixarem o like, se inscreverem no canal e ativar o sininho. E ativar o sininho, na verdade. Em 3 segundos. Vamos lá. Eu vou contar aqui. Já tá valendo. 3, 2, 1. Já conseguiu? Já deixou o like? Então, bora lá jogar, iniciar jogo. Ah, então a gente já se inscreveu. Nossa, tem até o Godzilla ali. Que? Tá bom, bora começar aqui o jogo. Eu tô muito interessado, tô muito interessado, tô muito interessado. Bora lá, vou deixar aqui. Nossa, vai dar um vendo que vai demorar aqui. Oh, meu Deus. Aí, deixa eu começar aqui. Eu tô em primeira pessoa. Primeira pessoa. Aqui. Oi, cara. Pá, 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 pá. Ah, tem maçã aqui. Pega a maçã. Au, tem alguém me atirando. Tá bom, gente, começou isso aqui. O jogo, o avião é esse. O avião é esse. Maneiro. Sniper, amor. Eita, a gente tem 99 vivos. Será que eu vou conseguir sobreviver? Matar todo mundo. Meu Deus, tem 99 vivos. Tá bom, bora lá. Vamos pular aqui. Pula. Pula. Deixa eu ver esse capinho. 58 jogadores já. 56 jogadores já pularam. Agora sim. Vamos lá. Vamos lá. Vamos pular bem ali. Isso, isso, isso. A gente vai pular ali. A gente vai pular ali. A gente vai pular ali. Ali, porque ali tem muita coisa. Vamos ver. Eu nem. Olha, eu tô perto da escola. Era o lugar onde eu queria. Eita, que legal. Eba. É pra lá, meu Deus. Eu tô muito. Nossa, só. Bora pra escola. Que ele é por aqui.
Eu tô em cima da escola. Mas é bem aqui, ó. É bem ali. Só ir reto. Pena que não tenha coisa pra voar. Eu achei um spawn ali de carro que tá pulando. Que é isso? Que é isso? Vê se tem alguém ali. Não tem ninguém ali. Então bora continuar aqui. Nossa, eu já tô na escola. E tem um carro pulando aqui. Isso é muito. Que? Tá bugado. Vai! Aí, agora sim não. Agora ele vai pular mais? Não pula mais. Agora sim. Você tá na escola, é bem ali, olha. Escola. Opa! Ah, eu vi tio, meu Deus, tem aqui, né? Tem dentro da escola aqui. Ai. Opa, pula, pula. Tem uma pistola bem aqui. Eu vou pegar essa pistola. Tem uma coisa bem aqui. Vamos, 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 vamos. Opa, essa escola é muito maneira. Olha, tem uma coisa bem aqui. Ai, meu Deus, como é que eu não consigo? Opa. Eita, quase caindo, meu Deus. Olha, o pé de cabra aqui e o coisa. Bala. Caraca, tem um pé de cabra. Parece uma arma. Não, não é. Meu Deus. Vamos lá, olha, bebida, bebida, eu preciso muito de bebida. Espera, achei a arma mais forte, essa arma. Não sei, é a luz do sol. Não, isso aqui não, eu quero ficar com a minha. Não, minha toquinha sumiu. Ah, use. Pegar essa arma. Opa, eu vou usar a besta bem aqui. E agora eu tenho essa arma aqui, olha. Olha. Eu vou usar a luz bem aqui. Não, pegar a besta de volta. Eu vou mudar de lado aqui. Eu não confio de essa aqui com um pistão. Olha essa mira aqui. Espera, eu vou deixar bem aqui. Vou botar aqui. Tá bom, vou botar bem aqui. Não acredito. Eu não acredito que eu caí aí. Eu não vou querer a besta, né? Eu vou querer essa aqui. Vou usar essa aqui. Enquanto tem o último andar, tem mais outro? Ah, não, não tem outro. Olha. Eu vou usar essa aqui. Porque eu tenho que ficar com essa aqui. Opa, eu vou pular. Ah.
Opa, tem outra. Ele tira bem ali. Tem essa skip aqui. Skip aqui, meu Deus. Calma aí. Maneiro, eu acho que eu vou ficar com essa. O João de Deus tá lhe chamando. Oi? O João de Deus tá lhe chamando. O João de Deus? Não sei, ele tava chamando o senhor aí. Eita, que lugar é esse? Eu vou ficar pouco. Vamos lá, dirigir aqui. Nossa, olha. Ai, não! Não acredito. Que arma é essa que ele tá usando? Ai, snipe. Não acredito que eu perdi. Não! Meu Deus! Mas eu vou olhar pra próxima partida aqui. Estamos aqui, gente. Com o jogo. Esse é o sonho. Opa, vou escalar aqui o avião. Meu Deus do céu, está aí. Tá partido. Esse é o sonho. Opa, ai, bora começar. Não tá bugado, não. E aí? Oi? Gente do céu. Espera. Pode aumentar aí. Pode aumentar aí, mano. Que é isso, gente? Que tá bugando aqui? Isso. Nossa, dá pra ficar escondido. Espera, isso aqui é uma pegada de um Godzilla? Que eu vi no vídeo aqui que tem coisas. Que tem uma nova atualização no coisa do PUBG. PUBG. Nossa, mano. Tô passando umas coisas aqui. Beleza, tem que passar pelas flores. Opa, tem que passar pelas flores. Oh, meu Deus. Tem gente que. Vai, bora pegar tudo, bora pegar tudo, bora pegar tudo. Ai, tem uma arma meio aí. Ei!
Beleza, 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 vou passar aqui. Rápido, rápido. Isso, gente. Vou tirar essa capacete aqui. Ah, não, eu vou ficar até. Até que eu vou ficar. Vai. Abre. Abre. Meu Deus. Vai passar a rede. Preciso da pistola. Nossa, boa. Ai, que bagulho. Consegui, cara, meu Deus. Tinha um cara bem ali. É a primeira. Vamos ver qual que é. Ele tem a grosa, gente. Ele tem a grosa. Eu vou mudar de arma pra essa beira aqui. Vamos ver Deixa eu qual. ver a grosa. Essa é a grosa? Isso aqui tem a grossa no jogo. Vontade de comer pão, ó. Tem que ter na carteira do Bertinho. Eu te dei muito ativo. Beleza, a gente tá ficando aqui. Cara, tinha gente bem ali. Cara, vou ver o que ele tem.
Ele tem esposa, bebida. Ele tem bebida, beleza. Bebida vai ser bom pra gente sobreviver. Olha, ele tem coisa. Ele tem o boné, ele tem o coisinho. Eu vou pegar o boné aqui. Tô com o boné aqui. Não, eu vou ficar com esse cubo aqui. Pegar essa calça. E isso aqui. Só falta o sapato. Prontinho. Agora eu tô todo pesado aqui. Fui pra lá, fui pra cá. Todo lugar. Nossa. Mas. Aqui, ó. Opa! Não acredito que eu morri. Ai, meu Deus, morri. Mas, gente, acho que esse vídeo vai ficando por aqui. Isso, espero que vocês tenham gostado. E gostem, deixa o like. E é isso, e fui, e tchau.